estão aí? Beber uma água aqui, né? Que hoje é dia de Minecraft, ó. Então, já deixa o like, se inscreve no canal. E bora jogar um Minezão! Tá aqui na versão 1.17, atualizei meu Mine. Olha que bonito que tá, não é mesmo? Infelizmente, eu não vou jogar com shaders. Tô triste por isso. Já ia esquecendo, mano. Um gamer de verdade tem que usar headset, velho. Poxa, quase que eu esqueci de botar meu headset. Como é que eu vou ouvir os creepers? Olha só, mano. Tem umas paradas novas aqui que eu fiz que vocês não... Talvez vocês todos não viram, mas... Eu fiz aqui uma farm de pão. Ali é, né, que cai os pão. Os trigo, na real, né? Não é pão não, tá? E depois eu faço. E aqui eu fiz uma farmzinha de cana pra poder fazer foguetinho. Fiz isso tudo em live aqui no YouTube mesmo. Pra quem não acompanhou, tá só explicando. E eu comecei uma live também lá no The End. No The End, ó. Eu comecei uma live também lá no Nether, que eu tava destruindo algumas coisas lá, que eu peguei isso aqui, né, na real. Então, deixa eu já deixar aqui, ó, tem um monte de coisa aqui que eu peguei no Nether, que eu tava lá destruindo. E eu quero fazer um Nether Hub muito bacana, muito top lá depois. Enfim, a meta é destruir tudo isso aqui e deixar plano pra depois construir alguma coisa muito legal, tipo um castelo do Nether muito top. Aí tem que pegar uns blocos aí e depois plantar umas árvores dessas aqui nos lugares que não vai ficar bagunçado. Enfim, outro vídeo, ou talvez qualquer hora dessa eu faça aqui de novo. Mas eu talvez abra uma live fazendo aqui no canal mesmo. Não tenho certeza não, mas a gente tenta. O foco do vídeo hoje é outro. Eu vou tentar fazer... Vou tentar não, né? A gente vai fazer uma farm de villager. Porque eu quero fazer uma vilazinha pra poder deixar os villagers aqui assim. Aqui eu vou deixar tudo... Vou abrir mais um pouquinho, fazer umas casinhas bem legais. Deixa eu quebrar isso aqui. Isso aqui é o toque não permite. Enfim, aqui é pra fazer umas paradinhas bem legais pra poder deixar os villagers, a gente fazer um lugar de trocas, né? Então, primeiro a gente tem que fazer uma farm de villager. Onde a gente vai primeiro? Vamos ali na vila que tem aqui do lado pra poder pegar uns dois aldeões pra gente poder fazer essa farm, beleza? Então, a vila não tem muito segredo não, é aqui pertinho mesmo. Então, deixa eu só pegar esse barco aqui. Pega esse outro barco aqui também. Ok, ok, aqui está a nossa vila. A gente já vem aqui já pegar uns villagers. Já tem uns aqui. Meu Deus, quase que eu caí no buraco. Olá, meus parceiros, tudo bem? Preciso de dois de vocês, cara. Pera aí, mano, pera aí, vamos conversar. Aqui, chega, chega. Safado. Eu tenho um trabalho pra você, um trabalho muito bom, mano. Eu vou ser, Eu não vou ser cafetão, não. Eu vou ser o seu patrão. Quer ser meu empregado? Bora! Então chega aqui, ó, então chega aqui, ó. Cola aqui no barquinho. Entrei, na moral. Boa. Meu amigo, que luta, hein? Precisamos pegar mais um. Nossa, tem um coitado ali, tadinho. O problema é que um caiu aqui na caverna também, velho. Ah, aqui, ó. Vem cá, fazendeiro. Cadê? Eu peguei outro barquinho, peguei. Aí, cara. Então chega aí, então chega aí. Bora dar um rolê. Boa, boa, boa. Nossa, deixa eu fazer o seguinte, mano. Eu vou dar uma dormida aqui, porque daqui a pouco vai vir mob. Vai ser uma trabalheira só, hein. Ah, mano. Aqui tem um caminho que eu já fiz com o Lipão uma vez, que ele veio me ajudar pra fazer a farm de ferro. Aqui, é esse caminho aqui, ó. Que a gente já cai na água. E essa água já dá lá em casa. E é o seguinte, eu tô sem pistão, velho. Vamos aqui pegar um pistãozinho, mano. Pra gente poder automatizar lá, né, velho. Porque a gente precisa subir os villages. Eu tenho um pistão aqui em algum lugar perdido. Tu é cego. 2000 anos depois. Aqui o pistão. Nossa, eu tô muito cego, mano. Deixa eu pegar também umas areinhas aqui. Não, né, que não. Aqui terra. Um pack de terra só tá bom. Caso eu precise, né, mano. Eu não sei se eu vou precisar da terra não, mas... Nem ferrando, mano. Nem ferrando, mano. Compliquei, hein? Só falta meus itens ter caído tudo aqui, mano. Perdi tudo aqui, velho. Tá tudo ali, ó. Uma bela de uma pancada, né, meus queridos? Caiu o item até aqui dentro, velho. Deixa eu botar aqui. Meu Deus do céu, mano. Que porrada que eu tomei aqui agora, hein? Cadê as terras? Ah, tá ali, tá ali, tá ali. Nossa, quase que eu perco meu arco também, vocês viram? O arco tava ali, ó. Eu ia deixar ele pra trás, velho. Cheguei no pistão. É, cheguei com o pistão. Foi uma piada. Curtiu? Nossa, mano, tem um funk que fala: cheguei no pistão. E na verdade eu cheguei com o pistão. Ah, parece que eu trouxe as terras aqui, ó. Que aqui eu já vi aqui, ó. Já deixo direto ali, mano. Eu não preciso fazer nada com ele aqui, ó. Beleza, manos. Peguei os dois villagers. Vambora agora partir pra casinha. Nossa, que legal, mano. Tem um bicho diferente aqui, velho. O que esse bicho faz? Ele morde? O que ele dá? Eu vi uma lula. A lula que brilha. Ah, bolsa de tinta, mano. Enfim, vambora levar os villagers lá pra casa. Pra ser rápido aqui. GG, easy peasy.
Mano, eu tava pensando aqui, talvez dá pra fazer a farm de village aqui, velho. Tem essa ilha aqui, eu não construí nada aqui ainda. Podemos fazer ela aqui, mano. Olha como é que tá legal. Então a gente constrói alguma coisa aqui, fica legal. E depois faz um porto em volta. Já temos mais ideias pela frente, não é mesmo? E lá eu faço a negócio de troca. Por quê, mano? Se eu fizer lá, talvez vai dar uma nerfada na minha farm de Iron Golem, mano. Eu não sei, velho. Tô na dúvida. Eu vou deixar esse village aqui, que aí a gente faz alguma coisa por aqui mesmo. Mano, eu acho que eu vou roubar essa cama aqui, velho. Eu vou roubar essas camas aqui pra ficar mais fácil eu fazer minhas coisas lá, mano. Opa, agora é você, seu Joaquim. Vambora lá. Pra casa. Acho que tem um esqueleto ali, hein? Deixa eu batalhar com ele aqui rapidão. Pai! Nossa, tu é fraco, hein? Já morreu? Beleza, mano. Já chegamos aqui. Já temos aqui nossos dois villagers. Deixa eu só dar uma mergulhada aqui rapidão. Ver como é que tá aqui o terreno aqui em cima. A gente precisa dar uma planificada por aqui assim, né? Deixa eu quebrar essas árvores aqui logo, que essas árvores aqui elas já vão destruindo enquanto a gente tá à toa por aqui fazendo alguma coisa. E aquele, a gente precisa destruir também aquele negócio ali, velho. Tem um negócio de lava ali, velho. É meio arriscado, né, velho? Não pode deixar aqui não, né, velho? Velho. Tudo é velho, mano. Enfim, deixa um pouco reto aqui. Deixa eu ver se dá pra fazer isso aqui. Quebrar isso aqui, né, mano? Porque pedra não dá, né, velho? Vou ter que fazer um buraquinho aqui, porque aqui embaixo vai ser onde vai ficar o armazenamento dos bichos, né, mano? Dos villagers. Deixa eu só pegar aqui agora. Um balde de água. É isso mesmo que eu precisava. Ok, tá tudo lindo e maravilhoso agora, fi. Botar uma cama aqui pra eu dormir aqui mesmo. Enquanto isso, eu vou trocar de roupa. Bem melhor, mano. Você é louco, tá? Eu já tava morrendo de calor aqui já. Deixa eu botar essa tralha aqui. Por enquanto eu não vou precisar, não, mano. Isso aqui... Ah, não, isso aqui eu vou precisar agora. Calma aí. Ok, só isso aqui tá ótimo. Agora a gente vai fazer o seguinte. Vamos desenhar a farm, né, velho? Deixa eu preencher isso aqui. Beleza, agora eu preenchi isso aqui. Vou também preencher aqui embaixo. Ok, manos, agora tá bonito, hein? Tijolo com musgo. Vou querer. Laje também. Ah, já tem a porta de ferro pronta aqui. Nem precisa pegar, mano. Ih, já vou botar aqui logo. Preciso disso aqui, esse aqui. E o que mais? Pedregulho também. Madeira. Tronco. Vou levar disso aqui. Pinheiro não tem. Tem mais de carvalho. Carvalho eu vou levar mais uns packs. Que talvez eu faça... Né, vamos fazer uma decoraçãozinha já. Pra ficar bonito. Deixa eu subir esses villagers pra cá logo aqui, mano. Que eu tô com medo de alguns bichos pegar eles, velho. Que isso, cara? Mas pera aí. Fica em cima, quietinho aí, mano. Fica quietinho. Calma aí, cara, calma. Não vai muito longe, não. Aqui, ó. Aqui tá ótimo. Aqui, ó. Entra aí. Boa! Ah, o pistão deve ter quebrado o negócio, quer ver? Ele quebrou a alavanca. Safado esse pistão, velho. Mas foi até bom, mano. O bicho subiu ali na manha, velho. Deixa ele subir a pé sozinho lá. Sobe aqui. Não chega, pô. Facilita meu trabalho aí, meu parceiro. Toma aqui, ó. Vem que tem. Isso aí, não chega. Aí. Boa, 06. Agora é só fazer uma paradinha em volta aqui bonita. Enfim, manos, vamos lá. Ah, tá. Esqueci de pegar uma coisa importante. Importante pra farm. Vamos vir aqui na nossa farm de pão. De trigo, na real, né? Pegar aqui a nossa enxadinha de madeira. Madeira não, de pedra. Oh, gastei um foguetinho, beleza. Fala em gastar um foguetinho, já tá quase acabando, mano. Deixa eu só... Calma aí, guys, rapidão. Pegar aqui umas pólvorazinhas. E agora a gente vem aqui na nossa farmzinha de cana e faz uns papel. Já vou fazer aqui um pack de papel. Tá ótimo. Eu tô ligado que dá pra fazer assim, ó. Que ele fica mais forte, hein, manos. É nível 1 e aqui nível 3, fi. Fiz bastante já. Cê é louco, mano. Olha o tanto de foguetinho que eu fiz, velho. Vamos lá, manos. Vamos lá, mão na massa. Vamos começar a construir aqui uma parada muito louca, bem bonita. Thank you.
seguinte, acabamos de fazer aqui. E, mano, deixa isso aqui aberto pra poder ver como tá lá embaixo. Olha só, o senhor Creeper. Oi, senhor Creeper, o senhor não é bem-vindo aqui, dá licença. Enfim, acabamos aqui. Eu vou esperar pra ver se eles vão já spawnar alguém. Já era pra ter trocado um bonequinho aí, mano. Que eu já tô um tempinho aqui já mexendo nisso aqui, velho. Será que mudou alguma coisa na atualização seguinte? Enfim, mano, eu dei uma pesquisada aqui e vi que precisa de batata. Também vi que cenoura é melhor, mas eu não tenho cenoura, então só tenho algumas batatinhas. Então, tem batata aqui, ó. Tem umas 13 batatas aqui. E eu vi que se as batatas for crescendo, eles se interessam mais rápido, eles trocam mais rápido. Então, vambora já crescer essas batatas. Deixa eu pegar ali um bone meal. Deixa eu ir aqui na mob trap rapidão. Deixa eu ver se tem osso aqui. Deve ter bastante, né, mano? Ah, tem pouquinho ainda. Ok, deixa eu crescer essas batatas aqui. Estão trocando alguma coisa aqui, hein? O que vocês estão fazendo aí, meus parceiros? Estão dando uma namorada, né? Entendo vocês. Tá tranquilo. Fica safe aí. Preocupa comigo não, pode reproduzir aí essas batatas grandes aqui pra ele já. Vou espionar isso aqui de cima, mano, talvez agora dê certo. Mas na moral, bora, pô, tá na hora de parir. Ai, ai, vai. Saiu. Eita, mano, tá pro zóio, crianças. Eu acho que saiu um bebê, hein, mano, mas eles estão em cima do bebê. Ah, saiu um bebezinho, e esse bebê é diferente, mano. Ó, bebê, mas na moral, você tem que... Mano, como é que vocês estão dormindo? Não tá nem na hora de dormir ainda, velho. Bora lá. Você vai cair em algum lugar? Cai lá embaixo. O miserável só fica pulando em cima da cama, velho. Aí, caiu. Cai lá embaixo. Boa. Funcionou. Nossa, tem um erangole aqui, velho. Beleza, mano. Vimos que funcionou. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Deixa seu like, tá? Eu vou enfeitar esse aqui. Vou deixar mais bonito. Tenho que fazer depois uma passagem aqui secreta que vai levar lá pra casa. Eu não sei como é que eu vou fazer isso, não. Mas depois a gente vai ver como é que vai ficar essa parada. E tá aqui nosso pequenino. E aí, pequenino, beleza? Você vai ficar aí preso e até não sei quando. Isso aqui é a nossa prisão, mano. A nossa prisão na ilha. Enfim, manos, vou ficando por aqui. Um beijo no coração. Deixa seu like aí, tá? Deixa o like, tá? E compartilha. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui! É, eu tô falando aqui, ó. Tchau, manos.